Hello, meus Seg Lovers, tudo bem com vocês? Deus abençoe, que sim, bom dia, boa tarde, boa noite, eu não sei que hora que vocês vão ver o vídeo, né? Sejam todos bem-vindos. E vocês também, meus Seg Haters, que fica aí na moita escondidinho para ver o que a Santila tá aprontando aqui no seu cafofo. Seja bem-vindo também. Se vocês gostarem do conteúdo, se inscreva. Se não gostarem, então faça como vocês quiserem. Mas sejam todos bem-vindos e bora pro vídeo. Eu tava aqui, gente, pensando, sabe? Eu saí mais cedo, uma amiga minha me chamou e falou, Santila, meu chuveiro queimou, Santila. Pior que eu não tenho dinheiro para comprar um chuveiro novo. Eu só tô com 50 reais aqui. Um chuveiro novo eu acho que é mais caro. Porque até eu comprar o chuveiro e ainda tirar dinheiro para pagar alguém para instalar para mim, você sabe, né? O pessoal cobra uma fortuna. Aí eu virei para ela e falei assim, faz o seguinte. Aí ela pegou e mandou foto pro zap do chuveiro dela. Eu falei assim, olha aqui, meu chuveiro antigamente também, quando queimava, eu tinha mania de comprar um chuveiro novo. Até que um dia, um rapazinho que morava de adquirindo na minha mãe, falou assim, eu vou ali comprar uma resistência para colocar no meu chuveiro. Eu falei assim, por que você não compra um chuveiro novo? Não, queimou com a resistência, não é o chuveiro que estragou, foi a resistência. Aí eu peguei e falei com ela, né, para ela comprar a resistência. Aí ela me mandou o modelo do chuveiro dela. Aí eu peguei e falei com ela assim, ó, vai lá no YouTube e pesquisa esse modelo de chuveiro, qual a resistência, né? Aí ela foi lá e comprou a resistência, não sei de quanto ela pagou, ela não falou não. Aí ela falou no depósito, comprou a resistência e pronto. Falou assim, agora, tipo assim, ó, assim, daqui a pouco eu vou ir. Só vou tomar um cafezinho e já vou ir. Tomei um café, aí quando foi 11 horas da manhã eu fui lá. Fui lá, troquei a resistência dela, aí ela falou assim, quanto que foi? Eu falei assim, não foi nada não. Ela pegou e falou assim, então faz o seguinte, toma aqui 10 reais pra você comprar um pão para os meninos. Eu falei assim, tudo bem. Também porque você gastou sua gasolina de vir aqui, depois eu te dou mais. Eu falei, não precisa dar mais não. Aí eu falei com ela assim, ó, você faz o seguinte, ó, a gente que é mulher, que a gente é sozinha, a gente tem que, o YouTube, tá? O YouTube mostra muita coisa boa, muita coisa que nos agrega, que é como fazer isso, como fazer aquilo. Muita coisa eu aprendi no YouTube, porque eu praticamente tinha uma pessoa aqui do lado, na época, tinha uma pessoa aqui em casa, mas eu era viúva de marido vivo, sabe? Eu era sozinha com meus meninos. Até quando o cara ficava aqui em casa, queimava alguma coisa, eu que tinha que arrumar. Quebrava um cano, eu que tinha que arrumar. Que ele saía correndo, vou ali, já saiu uma carta para mim, vou viajar. E talvez não era viajar nada, era para mim arrumar, sabe? Aí eu falei assim, como é que eu vou fazer agora? E na época eu não tinha YouTube em casa não. Aí eu pegava, chamava alguém para arrumar, dava um trocadinho, a pessoa arrumava de qualquer jeito, o negócio furava, estragava de novo. Eu falei assim, eu vou fazer o seguinte, vou fazer igual fulano fez, ver se dá certo. Aí eu fazia igual a pessoa tinha feito e dava certo o negócio. E depois que eu tive acesso ao YouTube, tem coisas, gente, que eu não procuro ninguém para fazer mais não. Se é coisa assim que subir no teto ou alguma coisa assim que eu vejo que eu não posso fazer, aí eu chamo alguém para fazer, eu vou e pago, né? Mas fora isso, eu não chamo mais não, eu pesquiso no YouTube. E eu agora tô assim, eu sigo, igual eu falo com vocês, gente, se vocês quiserem seguir meu canal, segue. Eu não acho que eu agrego alguma coisa na vida de vocês, não. Eu venho aqui só comento da minha vida, só e pronto. Tô fazendo um franguinho. Sabe aquele finalzinho de mês que tudo começa a acabar? Aí tinha duas coxas e duas contracoxas. Aí eu falei assim, eu vou fazer milagre com elas. E agora é final do mês que eu vou fazer compras, se Deus quiser. Aí inventa alguma coisinha, outra coisinha que os meninos ficam combinados, sabe, gente? Então, o que eu fiz? Aí eu tive que aprender muita coisa, né? Mas hoje em dia eu penso assim, tem uma colega minha aqui, né? Eu não vou falar o nome dela, não. Diz ela que sempre que ela falava pro marido dela assim, tem que pagar a água. Ele falava assim, tá bom. Aí ele não pagava, ela pagava com o dinheiro dela. Tem que pagar a luz. Ele não pagava, ela pagava com o dinheiro dela. Aí falou assim, ô amor, ainda chamava de mãe, ainda é isso que eu não aguento. Ô amor, me dá o dinheiro da luz que eu paguei. Ué, mas o que tem? Nós é um casal, sabe? Nós é um casal. Aí ela, então tá bom. Deixar por isso mesmo. Aí eu falei assim, nossa, mas você tem que parar de ser besta. Eu parei, olha o que eu fiz esses dias. Eu falei com ela assim, ó, eu tinha falado com ele, já tinha duas contas, acho que era duas contas que ela falou que tinha lá na casa dela, de luz. Eu falei assim, você vai cortar a nossa luz, tem que pagar essas contas. Aí ele falou, tá bom então. E sumiu. Aí quando foi uma semana depois, ele chega, tá tudo escuro. O que aconteceu? Tá tudo escuro. Ela falou assim, eu falei a você que ia cortar a luz. Aí ele falou assim, mas e agora que eu não vou fazer? Se vira,
Agora você tem 3 contas pra pagar. Acho que é isso mesmo que eu falou. Você pagar. Aí, rapidinho, no outro dia, esse homem arrumou dinheiro, pagou a conta. Acho que quando foi de noite, já tinha luz na casa dela. Como é que você... Gente, a gente fica nessa. Quando a gente é sozinha, tudo bem. Você é sozinha, você passa seus perrengues, você pede uma ajudinha aqui, uma ajudinha colar pra alguém. Quem tiver o coração bom te ajuda. Se não tiver ninguém pra você pedir, você pede uma lavada de roupa. Fala, igual eu sempre faço. Uma hora eu quero levar vocês na casa das pessoas que eu... Se a pessoa deixar ser fumada, né? Eu falo assim, ô fulano, o leite da minha filha acabou. Me dá uma lavada de prata aí, um banheiro pra me limpar, pra você me dar um leite aí. O leite da minha filha acabou. Não, mas hoje em dia a gente tá tão simples. Me perdoe, me desculpa, gente. Tão simples acabar, a gente, em vez de pegar... Tem coisas, gente. Tem apertos que eu passo aqui na minha casa. Eu não contei pra vocês, não. Eu resolvo aqui, igual eu tô passando por uns apertinhos aqui. Eu não vou falar o que é pra vocês. Mas assim que eu resolver no meu secreto com Deus, eu pego e compartilho com vocês. Entendeu? Porque eu não quero chegar aqui, eu quero ser quero digital influência. Digital influência para mim é isso, é você ensinar colocar um chuveiro, como trocar uma torneira, como fazer uma bainha de uma calça, como trocar um zíper. Isso que é digital influência. Mas hoje em dia tá tudo tão fácil. As pessoas chegam na internet, fazem uma dancinha lá, sem nada a ver, chove aquele montão de gente. Ah, linda, maravilhosa. Ai, que linda, que tudo. Ai, sou sua fã. Gente, a gente tem que abrir nossos olhos. A gente paga a nossa internet, a gente gasta nosso tempo. Eu não tô falando isso pra vocês pegarem e me seguir. Não segue quem quiser. Quem não quiser me seguir, não segue também. Mas eu quero influenciar vocês, sim. Mas que seja uma coisa boa. A gente perde o nosso tempo, que é tão precioso, que esse tempo que a gente perde para ver besteira, a gente poderia muito bem estar ali pesquisando no YouTube. Eu quero aprender um idioma. Vai lá e pesquisa. Eu quero aprender a fazer isso. Vai lá e pesquisa. A gente vai lá ver uma pessoa dancinha, vai lá dar um sorrisinho, dar uma voltinha, aquele montão de seguidores. É claro, cada um com o seu conteúdo. Mas isso, para mim, não agrega nada na minha vida. Mas gosto é igual toba, né? Cada um tem o seu. Mas para mim, não. Ultimamente, agora eu tô uma pessoa assim que eu tô querendo seguir coisas que me agrega, que vai me poder fazer de mim uma pessoa melhor, sabe? Igual eu fico aqui, ó, no meu radinho na oração, tem uma outra rádio aqui que o pastor é tipo uma coisa motivacional. É isso que eu tô querendo pra minha vida, sabe? Eu tô querendo agora isso. A não ser se quando é um canal que eu vejo que pessoas que necessitam, que tá um canalzinho começando, que muitas vezes dá um dinheirinho para aquela pessoa, se a gente seguir aquela pessoa, a gente dá o like para aquela pessoa, um comentário, vai ajudar a vida delas, vai ajudar elas a receber, a melhorar de vida. Mas isso aí a gente tem que fazer, a gente sentir no coração, fazer, nossa, eu não tenho dinheiro para dar a fulana, para ajudar ela, o que eu vou fazer? Eu vou me inscrever no canal dela, eu vou comentar, e vou seguir ela. Eu vou perder aqui um pouquinho do meu tempo e vou deixar, igual tem uns canais que eu sigo, o que eu faço? Eu faço o seguinte, eu já chego, dou o like, aí eu já dou um comentáriozinho, oi, boa noite, Deus abençoe. Não tem uma frase melhor para você dizer para uma pessoa que seja do fundo do seu coração, assim, Deus te abençoe. Gente, isso praticamente é um remédio. Quando você fala do fundo do seu coração, Deus te abençoe, sabe? Aí vê lá, a pessoa tá lá chorando, aí se a pessoa estiver chorando, você não sabe porque a pessoa tá ali desabafando, ela tá precisando de uma conversa amiga. Mas o que eu mais tô vendo na internet é o seguinte, tem hora que um vídeo de uma pessoa chorando, que tá acontecendo, desabafando o que tá acontecendo na vida dela, aí o que acontece? Tem pessoas que até desativam os comentários. Eu não desativo não, eu deixo o pau torar aí nos comentários, eu tô nem não, entendeu? E chega lá e fala assim, se você não tem nada pra dizer, vê o vídeo e fica calada. Agora, se uma palavra, ela te levanta, mas também ela te derruba. O que você faz? Ouve o que a pessoa está dizendo ali, o desabafo dela. Porque hoje em dia, a gente subiu muito o número de pessoas com depressão. Isso não é frescura. Talvez a pessoa está ali sorridente porque está aquele monte de gente. Quando ela está sozinha na sua solidão, tem pessoas que não sabem encarar a solidão. Eu, graças a Deus, eu aprendi a encarar a solidão. E muitas das vezes, gente, eu me sinto melhor sozinha do que acompanhada. Fala assim, ai, você é muito esquisita, você é bicho do mato. Eu sou bicho do mato, eu sou esquisita. Porque muitas das vezes eu tive tantas pessoas, tantas colegas,
colegas do meu lado. Mas no momento que eu mais precisei, que foi quando eu recebi o diagnóstico de Camila, quando eu me separei da primeira vez, sumiu todo mundo. Aí eu pensei, onde é que foi parar aquelas amizades todas? Por isso que eu digo, amizade, quando você tá bem, é fácil você conseguir. Agora, quando você tá na pior, aí que você vai ver quem são seus amigos. Por isso que eu fico mais aqui, vai ver que o pessoal aqui deve falar assim, nossa, aquela mulher tá sempre ali sozinha. Eu não tô sozinha, não. Eu nunca tô sozinha. Eu tenho, primeiramente, eu tenho um Deus comigo. Não tem melhor companhia do que essa, não. Tem meus filhos e tem a minha própria companhia. Eu amo a minha companhia. Se eu puder, igual eu falei, se eu pudesse, eu casava comigo. Eu tinha vários filhos comigo. Eu seria o terror do Bolsa Família, que eu teria vários filhos comigo mesma. Sabe? De tanto que eu gosto da minha companhia. É claro que tem hora que você tá afim de conversar com alguém, mas tem hora, tem pessoas que só querem conversar com você para desabafar. Na hora que você vai comentar alguma coisa de sua vida para desabafar com ela, rapidamente ali a conversa encerra. Aí o que ela faz? Só vai em modo de aquela conversa que você mandou de áudio, que quando eu começo a conversar, eu disparo. Por isso que eu tô cortando muitas pessoas que só chegam perto de mim para desabafar os problemas delas. Na hora que eu quero conversar, eu falar umas realidades que eu vivo, que me ajudou, a pessoa não gosta. Porque também tem pessoas que querem ficar se dramatizando ali, quer ter sempre alguém para ali, dó, tadinha da bichinha, dó. Tem pessoas que querem sobreviver de pena. Das pessoas falam, dó, tadinha, lá vem ela. Você ficou sabendo o que aconteceu com ela? Tadinha, dó. Não, gente, a gente não precisa das pessoas chegar pra gente e falar assim, dó, tadinha. A gente precisa de alguém chegar pra você e falar assim, olha aqui, eu não tenho dinheiro pra te ajudar com dinheiro, mas eu tenho experiência de vida. O que eu posso fazer pra te ajudar? Aí tem pessoas que apenas me ouça, me escuta, que eu tô precisando de alguém pra me ouvir. Aí você fica ali, faz uma chamada de vídeo, tranca a boca e escuta a pessoa. Escuta o que ela tem a dizer e não vai criticar, não. Apenas escuta. Que muitas das vezes tem pessoas que querem ser ouvida. Eu vou fazer o franguinho aqui, gente. Chega, já falei demais. E vou fazer uma canjiquinha bem simplesinha. E vou fazer... Ali a água tá fervendo. Vamos jogar aqui nesse frango com vinagre. E tem uma cenoura aqui que eu vou mostrar pra vocês. Eu vou fazer um bolo de cenoura totalmente na mão, sem liquidificador. Eu vou ralar a cenoura aqui. Eu vou começar a ralar primeiro, pra vocês verem que eu vou ralar aqui. Igual uma vez eu fiz em São Paulo. O liquidificador da mulher estragou, da minha patroa estragou na hora e tava de noite. Não tinha como sair pra comprar outro, sabe? Aí o que aconteceu? Eu falei assim, agora o que nós vamos fazer? Aí uma vez eu lembrei que onde eu trabalhei de doméstica, a cozinheira falou assim, nossa, o bolo de cenoura, você já fez ele ralado à mão? Eu falei assim, nunca, faz pra você ver, é ótimo. Aí lá em São Paulo eu fiz, dei certo. E você que falou assim, teve uma amada que falou assim, Santinho, mas você não colocou leite. Não leva leite, eu vou mostrar pra você só o que eu vou colocar. Eu joguei um vinagre ali, gente, no negócio e vou jogar uma água fervendo. E já vou colocar mais água pra ferver, porque eu vou jogar na canjiquinha pra facilitar, pra ferver mais rápido. Então eu vou fazer esse franguinho aqui. E vou fazer um bolo de cenoura. Tem arroz pronto aqui. Ô, gente, eu não sei como é que vocês fazem na casa de vocês. Mas eu vou fazer essa canjiquinha do modo bem simplesinha mesmo, sabe? Tem gente que faz com costelinha, com pé de galinha. Para as misturas render, gente, a gente tem que fazer isso, sabe? Improvisar, sabe? Comprar muita farinha de trigo. Casa que tem muito menino, sabe? Comprar muita farinha de trigo, fubá, farinha de milho, ovo. Agora que o ovo deu uma barateada um pouquinho, sabe? Comprar bastante ovo, deixar em casa. Pra fazer omelete, pra fazer bolo, rosquinha. Comprar aqueles fermentinhos pozinhos, sabe? Mortadela, essas coisas assim, porque casa que tem guarda em casa. O que me salvou foi isso, tá comprando ovo, esses negócios. Agora eu vou comprar o bolinho, fazer o bolinho pros meninos, que os negócios ali já tá bom, não tem biscoito não. E eu tenho pão ali, mas ainda bem que eu vou receber agora essa semana. Então vai dar pra aguentar até o final do mês, graças a Deus. Aí eu já coloco aqui, ó, que tem pimentão e cebola junto, sabe? Eu vou colocar logo de uma vez. Pimentão e cebola, não, pimentão e tomate. Tipo como se eu estivesse fazendo um refogado. E eu já deixava fervendo ali, pra andar mais rápido. Vou colocar um caldo de galinha, pra dar um gostinho diferente, tá? É um pedido simples, sabe? Que eu tô aqui fazendo pra vocês.
Um pouquinho de colorau, que eu também gosto. Eu gosto de colorau em tudo. Tem gente que fala que o colorau faz mal para a saúde. A gente cresceu lá no interior, comendo comida carregada no colorau. E olha como é que nós estamos, bitelona que nós estamos hoje. Eu falo por mim, né, que eu tô bitelona. Aí eu pego, põe um pouquinho de tempero também. Depois experimenta se tá bom de sal. Vou comprar pezinho de frango, que diz que pezinho de frango tem muito colágeno. Comprar pezinho de frango. Esse pacotinho de canjiquinha tava aí, gente, tinha um tempinho. Sabe, já que tava aí guardado. Eu falei assim, nossa, tô com vontade de comer uma coisinha diferente. Aí você olha para um lado, não tem uma coisa diferente. Você fala, mas eu tenho aquilo ali, eu vou inventar aquilo ali. Pesquisei lá no YouTube. Falei assim, eu sempre fiz esse negócio só com costelinha. Aí eu falei assim, será que tem um jeito simples? Aí eu vi a mulher fazendo um jeitinho simples também, ó. Falei assim, desiste, calma, não precisa ser só com isso não. Eu acho que quando a gente tem alguma coisa, se a gente usar a nossa criatividade, a gente vai longe. A gente acaba sendo chefe. Chefe do chefe. Que o chefe, ele só usa aquilo que eles aprenderam na universidade, na faculdade. E nós não, como nós somos baixa renda, a gente acaba sendo criativo. A gente improvisa, sabe? Não tem pessoas melhor para improvisar na vida do que baixa renda, do que nós pobres. Ô, gente, sabe o que eu fico pensando? Na minha cabeça aqui, esse negócio que o governo dá, Bolsa Família, Bolsa isso, Bolsa aquilo. E igual eu falei brincando com vocês, se eu pudesse, eu seria uns 5, 10 filhos, que eu seria o terror do Bolsa Família. Enquanto tá pequenininho, tudo bem. Você ainda tem o controle dos filhos enquanto eles são pequenininhos. E na hora que eles crescem. Por isso que é bom aproveitar, gente. Tudo na vida a gente tem que aproveitar a oportunidade. Aproveitar essa oportunidade que o governo dá, sabe? Mesmo que é o nosso imposto que eles devolvem, que ele dá esse tal de bolsa, sei lá o que, bolsa aquilo, bolsa absorvente também. Entendeu? Aproveitar essa oportunidade e caçar um cursinho para fazer. Pôr nossos filhos para estudar mesmo. Nem que a gente tiver que pegar duro com eles para eles estudar mesmo. Que aí, gente, o que vai acontecer? Na hora que eles chegarem na idade, eles não vai receber mais isso, não. Pelo menos não vai ficar recebendo isso, não vai precisar receber isso mais. Para não ficar passando por constrangimento, sabe? Já vai ter o próprio dinheirinho deles. Aqui, gente, eu vou pegar esse vídeo, já vou gravando e pausando. Aqui, nesse lado aqui do ralo, ó. A gente pega, rala a cenoura todinha aqui, ó. Todo mundo deve ter um ralinho desse em casa, sabe? Eu só tô fazendo isso para mostrar para vocês que pode fazer, sabe? Vocês fazerem também. Porque graças a Deus eu tenho liquidificador. O liquidificador aqui em casa eu tenho. Então só para vocês não ficarem sem fazer o bolinho para o filho de vocês. Vai lá no ralinho, ó. Mas essa parte aqui, gente, é o tipo de ralar coco. Olha aqui, gente, ó. Ralei a cenoura toda. Eu comecei a ralar naquela vasilhinha ali. Só que o fundinho acabou estourando cada negócio do ralo. Aqui dentro eu já coloquei um ovo. Ô, gente, vai pegando o ovo um por um. E vai negociando numa vasilha. Pra vocês verem se tá bom. Mesmo que vocês já conheçam a procedência do ovo de vocês. Se é aquelas galinhas saltitantes do quintal de vocês. Mas é bom, sabe? Mesmo assim, vocês fazerem isso, sabe? Eu sempre faço. O ovo pode estar novo, sai diretamente do fiofó delas. Que mesmo assim, eu gosto de fazer isso, sabe? Eu não confio totalmente naquele botãozinho delas, não. E aí pede para colocar uma xícara de açúcar. Só que eu não vou colocar uma xícara totalmente cheia, sabe? Eu vou colocar... Porque como já vai ter a cobertura, então eu não vou colocar uma xícara totalmente cheia, sabe? Pede para colocar meia de óleo. Eu também não vou colocar totalmente cheia. Aqui é meia xícara. Para não ficar muito gorduroso, sabe? Aí eu já pego e faço assim, ó, tá vendo? Meia xícara. Eu não encho toda, tá vendo? Já coloco aqui também. Esse negócio aqui, como não vai leite, bolo, então, gente, não vai leite. Eu fiquei sabendo que para fazer esses bolos assim, por isso que eu vejo um gosto diferente. Eu vou comprar o óleo de girassol, como para fazer esse top, esses negócios assim. O óleo de girassol tem um lugar que ele tá 8 e pouquinho. Não custa nada para ter um gosto. É bom também, gente, vocês colocar, sabe o quê? Uma pitadinha de sal.
Porque o bolo de cenoura fica muito doce. Então eu vou quebrar um pouquinho aquele doce. Sabe, uma pitadinha de sal. E agora, pega esse aqui, ó. E vai mexendo bastante, sabe, com a colher. Mexendo bastante, ó. Aí, ó, tá vendo? Vira um creme molinho. Ali eu tenho aqui eu tenho 2 xícaras de farinha de trigo peneirada. Farinha de trigo comum. Dessa vez eu não vou colocar o fermento, não. Diz que tem farinha de trigo, que ela é mais, não sei como é que fala mais que a outra, tem hora que você coloca a receita certinha, a farinha, e acaba ficando mais duro. E tem hora que você coloca de outra farinha, de outra marca, e fica o ponto certo. Então diz que varia muito esse negócio de farinha e polvilho, varia muito de uma para outra. Eu não sabia disso não. Aí eu já saía logo jogando. Então eu já medi 2 xícaras de farinha. Aí eu já peneirei com ali. Aí eu vou colocando aos pouquinhos, sabe? Igual fazendo assim, quer ver, ó? Até dar um ponto para não ficar muito dura, aquela massa dura que você tem que jogar a massa no bolo e a massa ir sozinha, sabe? A não ser quando é uma torta que você vai fazer de banana ou alguma coisa, sabe? Igual eu coloquei já aqui, ó. Ainda tem um pouco aqui. Aí você vai misturando e vai vendo o ponto. Se é ponto de bolo, é ponto de bolo. Então não é ponto assim de ficar. Eu vou negociar aqui, vou. O forno já tá pré-aquecido em 200 graus. Meu forno aqui não pega 180, então foi logo por 200. Ele já é rebelde, ele vai por vontade própria. Aí, gente, o que eu falei com vocês? Ó, o ponto aqui já deu um ponto, ó. Ó. E a massa ficou até meia dura. Porque essa farinha de trigo, eu comprei uma farinha de trigo mais barata. Eu acho que eu não cheguei a usar as 2 xícaras, não. Aí, tá vendo, vocês? Eu não cheguei a usar 2 xícaras. E tá ali, ó, tá vendo? Agora eu vou guardar a outra aqui. Varia muito de farinha para farinha. Antes eu não sabia, me ligava muito nessas coisas, não. Agora eu tô me ligando nesses lances. E uma colherzinha de fermento. Na hora da nossa culinária, a gente faz os negócios. Aí depois a gente que vê. Agora que diz que não pode mexer muito, né, por causa do fermento. Pronto. Esse vídeo não ficar muito longo pra vocês, sabe? Aí eu vou colocar aqui, agora eu só vou mostrar agora o bolo pronto e a canjiquinha pronta, o frango. Pronto, gente, aqui, ó. Agora eu vou colocar na forma. Vocês veem que não teve uma biarra por trás das câmeras, que eu fiz outra coisa, que eu coloquei água, alguma coisa, não. Eu vou logo aqui, ó, pra vocês verem. Junto comigo, ó. Eu fiz lá em São Paulo, deu certo. Que esse bolo aqui feito à mão, eu me lembro de ter feito só lá em São Paulo, sabe? Eu não fiz aqui em Minas, pra mim não, porque a mania que a gente tá hoje em dia, tudo é liquidificador, tudo é coisas de uma vez, né? O dedo até doeu, mas eu fiz esse sacrifício pra mostrar pra vocês que pode, pra vocês não ficarem assim com meus negócios, só achando que tudo tem que ser no liquidificador. Aqui está. O forno já tá pré-aquecido. E deixo aqui assim uns 10 minutinhos. Depois eu vou e aumento um pouquinho, só para ele cozinhar. Depois eu vou e deixo uns 20 minutinhos. Aí ele cozinhou, eu aumento a potência para ele acabar de corar. Olha aqui, gente, o negócio, a canjiquinha já tá pronta. Oi, eu tinha esquecido. Eu tava lavando a louça ali, esqueci, gente. Tinha virado um angu. Olha a pelotinha que começou a criar aqui, ó. Aqui, eu quero ela assim, ó. Ó, tá vendo? Tinha virado um angu. Eu não quero nem muito grossa, nem muito fininha demais, ralinha. Aí, aqui tem 2 pimentonas daquela, acho que é dedo de moça que fala. Eu vou lavar e vou picar. Aqui tem um pouquinho de coentro, salsinha, junto de cebolinha. O coentro ele tava estragando. Aí eu usei até os cabinhos também, porque eu gosto do cheirinho de coentro, sabe, na comida. Como eu sei que o Thiago não gosta, então quem vai comer esse caldinho aqui vai ser mais eu e Camilinha. Vou insistir pra ela comer, sabe? Porque a Camilinha gosta de caldinho, né? Então, pra você ver, gente. Ficou até bonitinho, ó. Aí faz aí na casa de vocês, gente. Faz com pezinho, sem pezinho. Ah, faz do jeito que vocês quiserem fazer, ué. O ingrediente de vocês, se quiser fazer, vocês fazem. Eu conheço um português que a gente conversa, né? Aí ele fala
que ele fala as comidas que ele gosta de fazer, frango com azeite, não, peixe com azeite, não sei o que, bacalhau, não sei o que, azeite, não sei o que. Aí lá no Brasil vocês gostam de misturar, vocês misturam macarrão com arroz, feijão. Aqui não, aqui a gente não mistura tudo não. Aí a gente tem contato, né? Eu vou fazer uma calda, gente. Eu coloquei aqui, tem açúcar refinado, sabe? Às vezes eu bato no liquidificador para refinar, às vezes eu compro um pacotinho. Aqui tem cacau em pó que eu tinha comprado. E tem 2 colheres, não muito cheias de margarina. Eu vou fazer uma caldinha assim, uma caldinha simples. Aquela que solta uma crostinha, sabe? Eu não vou usar o leite condensado, não. Eu vou deixar esse restinho de leite condensado pra Paola. Que de madrugada, assim, agora que ela tá de férias, que tem recesso da escola, ela fica um desespero caçando um docinho pra comer. Aí eu vou inteirar com um pouquinho de Nescau. Essa margarina aqui, gente, eu nunca tinha comprado essa margarina. Não sei se comprei ou não. Na hora do aperto, que a gente vê que a gente não, que o dinheiro não dá pra gente comprar aquela que a gente quer. Por isso que é bom a gente experimentar uma marca diferente. Olha aqui, ó. Cremosinho. Gostei, não é ruim não, não mata não. É comestível. E vou colocar um pouquinho de leite, sabe? Vou fazer aquela calda que fica aquela crostinha. Aqui eu devo ter uns 4 tabetinhos de chocolate. A Paula nem viu. Aí eu vou ralar por cima pra fazer tipo uma decoraçãozinha. A gente tem que improvisar, né? Férias, a gente não tem dinheiro pra ficar passeando com o menino. A gente tem que improvisar em casa. Faz um piquenique na laje, um piquenique no quintal. Qualquer coisa. Enche a caixa d'água, toma banho de mangueira. O bolo já tá pronto, gente. Acabei de tirar ele agora eu vou ver se eu desenformo ele quente pra essa calda entrar dentro dele, sabe? Pra ficar aquela crostinha. Tomara que esteja tudo ok aqui. Aí, ó, tá vendo? Cozidinho por cima. Deixa eu ver se tá solto. Ah, tá solto, né? Vamos ver se ele não vai grudar no fundo, né? Ui! Minha mate não grudou, não. Olha vocês verem. Olha que lindo. Ó, fofinho, ó. Agora eu vou fazer a calda e jogar por cima. Agora que ele tá quentinho, vou jogar essa calda por cima, vou esquentar ela e jogar por cima. Pronto, gente, o bolo. Eu peguei umas raspinhas de chocolate branco com outro, coloquei aqui só pra fazer um charminho. Vamos ver como é que vai estar. Oi, Paulinha. Pegar um pedaço. Você quer um pedaço? Você quer experimentar se tá bom? Olha aqui, gente. Paola que vai fazer o teste. Pera aí, ó. Fala oi pra eles aqui, ó. Oi. Fala oi, tudo bom, gente? Vai ser a primeira experimentação. Vê se o bolo tá bom. Você vai ser a minha cobainha, vai. Experimenta, vê se tá bom. Mostra pra eles aí se tá bom. Vê se tá bom. É de quê? Cenoura. Você não gosta não, né? Aquele dia você comeu. Vai. Assim, ó. Tadinho, vai com colher. Vai com colher. Aí, ó. Mas seja sincera. Criança sincera. Olha pra lá e fala se tá bom ou se tá ruim. Olha pra eles. Fala pra ela. É bom, mamãe? Posso ver? É bom? É bom? Tá muito quente. Não vai comer quente, senão não vai mal. Nossa, gente, tá muito bom. Aqui. Vejam, tá vendo? E aqui está a canjiquinha. O frango ali eu coloquei uma batata dentro, porque o Thiago gosta de batata e Camilinha também. Paulinha não, Paulinha vai comer arroz puro. O que você vai comer? Olha que delícia. Isso aqui tá bom demais, viu? Agora, gente, o vídeo é esse. Oi, amor. Tá ruim? Eu já tava comendo enquanto você tava... Eu tava... Gente, fica com Deus. Até o próximo vídeo. Espero que tenham gostado desse vídeo longozinho. Enquanto Beijo, fica com Deus.